Vocês têm noção o que tá sendo esse baile? Olha tudo isso daqui. É um baile que Juiz de Fora nunca viu e que só a Viva soube proporcionar. Viva, muito obrigada por ter abraçado esse sonho, vivido esse sonho conosco e feito com que hoje fosse um dia memorável. Bora pra Viva! Salve, rapaziada, hoje a gente está aqui em Minas Gerais, Juiz de Fora, para comemorar a formatura da galera MED 29 Suprema, essa turma que fez a questão de me receber aqui hoje. Então estou muito feliz, queria agradecer o carinho, parabenizar a todos vocês. Mas hoje é dia de se divertir. Um beijo para vocês e a gente se encontra lá no palco. Amar é tão sagrado para quem sabe amar. Jamais confunda amor com se acostumar. Tem que pulsar, tem que apostar a todo tempo, pra que o nosso sentimento possa renovar. Hipocrisia é ficar amor só de fachada. A comissão hoje só tem a agradecer a Viva por tudo que ela fez. A gente está extremamente feliz, extremamente realizada. Hoje foi, sim, muito além das expectativas. Eu estou muito, muito feliz. Eu não tenho palavras para agradecer a realização de um sonho de 53 pessoas nesse curso de formatura. E vocês são os grandes autores. Muito obrigada, Viva Eternos! Quando a gente se ilude, a cabeça vira. É mentira, é mentira. E quando a gente se completa, só felicidade. É verdade, é verdade. Quando a maré não tá pra peixe, o barco vira. É mentira, é mentira. Quando tá junto na alegria ou na diversidade. É verdade.